Eu nasci com uma missão. A missão de levar o ensino superior aos jovens. Isso já tem mais de 50 anos. A caminhada é longa, mas prazerosa. E a cada ciclo que se encerra, eu me sinto mais completo pelas vidas que ajudo a transformar. Sou grato pelas pessoas especiais que estão por aqui todos os dias. Gente que cuida para que eu esteja sempre bonito. Gente que garante que eu seja referência na educação. Gente que trabalha para que eu permaneça vivo e cada dia mais jovem. E é claro, gente que confia no meu trabalho e me ajuda a desenvolver as habilidades dos profissionais que se formam por aqui. Neste ano que se encerra, pude comemorar a conquista de novos cursos e de novos programas de residências e a renovação de reconhecimento de vários cursos. Vibrei na Copa, me afirmei como seu habitat e conversei melhor com todas as tribos. E em 2019, nossas conversas serão ainda mais próximas. O que me faz ter certeza de que algo ainda melhor está por vir? Saber que posso contar com cada um de vocês. Meu muito obrigado. UNESCO.